front. Sim. Olá! Eu na pote. Quais as vossas? Estou prontos. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Sim. Quais são as vossas ordens? Sim! Olá. Ao seu dispor. Sim. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim.
Seu dispor. Sim. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Thank you.
Sim.